Pitin, Jim Pit, Sash, PML, Lich. Real, real, seja mal-vindo à nova era. Futuro ilusório te espera. Hey yo, hey yo. Chegamos aos novos tempos, exércitos, sentimentos. Considero fim dos tempos, outros fins de sofrimento. No momento a nova era conquistou o seu espaço, aproveitando a inocência do povo humilde e uma parte. Vale está alienado, da farsa não duvide. Mantenha sempre ligado, cuidado e fique de pé, resiste. O que eles querem é te manipular, recrutar pro lado errado. Exploram enganando mestres. Você é o alvo, quer abrir seu globo e mostre pra que depois se torne escravo. Na simplicidade do povo, fique explícito. Não temos jatos e mansões, prezando riqueza de espírito. Convive difícil, é minhas rajadas e o vício. Eu passo do precipício. Os que vêm do sofrimento sabem dar valor a isso. Na vida altos e baixos do nível, mantendo equilíbrio no corpo, jamais dormir. Seja mal-vinda nova era. Por causa que se está, estamos prontos pra batalha. Sem deixar falha nessa guerra de influência. Futuro ilusório te espera como consequência. Se revela a era do engano. A nível global, engenharia social controlada pela elite mundial. Por causa que se está, estamos prontos pra batalha. Sem deixar falha nessa guerra de influência. Futuro ilusório te espera como consequência. Se revela a era do engano. A nível global, engenharia social controlada pela elite mundial. Dias de hoje, há uma versão de valor que é quase que cultural. Um homem bom se afoga em dois, a multidão aplaude o mal. É surreal, onde a miséria impera, ostentação vira assunto principal. Tá aí pra todo mundo ver, nas rádios, redes sociais ou na TV, o que nossas crianças ouvem é música ou cine privê. Uma geração que necessita de cultura, exemplos de vida, pra se espelhar, buscar sabedoria, perspectiva de futuro sem garantia, imposta pela poluição psicológica da mídia, que prejudica em grupo, a massa se ilude, fazendo aceitar que ladrão de classe A fica impune. Nossa união que desune, gosta com nosso dinheiro e com homem de costume. Promete até a mãe ganhar seu voto e reassume. Acorda pra vida, as regras aqui já foram ditas. Seja mal-vinda nova era, sistema da hipocrisia. Eles estão no poder de novo. Parece mesmo acreditar que somos peça de um jogo. Então vamos jogar a nossa guerra que não porta armas de fogo. Do tetri consciências, fábrica de ausências, implantações de crenças, de um prova isca perfeita. Desviam sua renda, te enchem de influência. Confundem sua cabeça enquanto cê bebe cerveja. Infelizmente, o que fica é a incerteza. O que será do amanhã com o peso dessas consequências? De tão arrogante, pensar que gente simples é gente ignorante. Empresário corrupto, o uísque importado consome. A sede e um charuto contando as notas pra subornar os homens. Enquanto não morra, dona de casa vai pra casa sem saber se seus filhos hoje comem. Isso quando não somem, fogem e se escondem. Cometa bala perdida, agressão de polícia que invade o morro toda noite. Que intimida, atira, chacina. Depois que o corpo cai, pergunta se é pai de família. Situação é notícia, no BO é relatado. Bandido executado por defesa legítima. É a atual realidade. Pessoas preservam sua imagem. Só aproximam por interesse, não por amizade de verdade. Já se nota aqui na fé, não vem mais maluco. Só acreditam no que fazem, ignorar o Criador. Era do fim, seja uma vida nova. Por causa que se está, estamos prontos pra batalha. Sem deixar falha nessa guerra de influência. Futuro ilusório te espera como consequência. Se revela a era do engano. A nível global, engenharia social controlada pela elite mundial. Por causa que se está, estamos prontos pra batalha. Sem deixar falha nessa guerra de influência. Futuro ilusório te espera como consequência. Se revela a era do engano. A nível global, engenharia social controlada pela elite mundial. Sempre existiram falsos mestres, desde a época das pinturas rupestres. É cego guiando cego no meio do deserto, não sabe discernir um verdadeiro de um falso protesto.
A apostasia da fé tá acontecendo, mas uma profecia se cumprindo nesse momento. Prefiro buscar a palavra do que me entregar esse mundo sem graça. Um vazio que só o eterno para preencher. Tome cuidado para esse mundo você não se vender. Abstende-vos de toda aparência do mal. Veja essa batalha espiritual. Não seja alienado no século 21, que adora a marca da besta, esquecendo que Deus é um. Na esquina se vê altos entregando suas vidas ao destruição por uma carreira de farinha. Através dos monitores vemos inversão de valores. Que doutrina e educa os esclarecedores. A palavra de Deus é a verdade, ela é justa e sempre será atual. Revela que está oculto e discerne o bem do mal. Instrui pensadores, poetas e ateus. E palavra de conforto para ricos e plebeus. Difícil viver nesse planeta Terra imerso em mentiras da nova era. Mudaram a glória do Deus corruptível em semelhança da imagem do homem perecível. Transformar a verdade de Deus em mentira. Distorção de valores dia após dia. O crime todo dia se espalha. Faço de minhas palavras granadas. Globalização, inversão da palavra em ação. Contradição em ascensão. Eu sou mais um sobrevivente no inferno, que através da arte resolvi propagar o caminho do eterno. É, irmão, não seja um alienado, não seja manipulado, faça seu corre. É isso aí. Nos últimos tempos, muitos apostatarão da fé.